A curiosidade de hoje é uma casa do terror. Que isso, Caião? O Braulio é que adora essas coisas. Ah, eu sou apaixonado. Eu vi isso aí, eu digo, aí é uma coisa boa pro Braulio fazer nas férias, olha só. Vamos ver o que, mas que é já isso. Já apareceu. Verso 9. Ah, não, até olha o aí. Verso 13. Ele não só diz que estava acorrentado, mas diz que estava com frio. Ele pede uma capa para que o aqueça. E numa profunda solidão, sozinho ali, tardes longas, dias imensos sem ter o que fazer. Por isso ele pede também que os livros que ele esquecera lhe sejam trazidos para que ele ocupe a mente e vença o tédio daquela prisão terrível. Na sua prisão ele foi achado pelo irmão Onesíforo, de acordo com o que ele diz no capítulo 1, no verso 17, que Onesíforo, chegando a Roma, procurou intensamente por ele, vasculhou tudo na burocracia romana, até descobrir onde é que aquele preso estava sendo guardado, onde é que o tinham posto. E mais ainda, ele afirma que na sua audiência preliminar ele fora traído, e que essa audiência preliminar já se realizara. Diz aí o capítulo 4, versos 16 e 17, onde ele nos dá conta de que lá Alexandre o Latoeiro lhe causou muitos males, possivelmente indo contra ele naquela audiência, acusando, e que também que a igreja ficou mudinha. Ninguém disse, nós conhecemos esse homem, não é nada disso, nós sabemos que ele é gente boa. Ninguém disse nada, ninguém se manifestou. Ele disse, antes, pelo contrário, todos me abandonaram. Quase ninguém apareceu lá, e os que apareceram lá na audiência ficaram mudos. E mais ainda, ele diz que a morte lhe parecia inevitável, capítulo 4, versos de 6 a 8. E a tradição diz que Paulo e Pedro morreram na mesma ocasião, sendo que Paulo foi decapitado e Pedro crucificado de cabeça para baixo. Essa carta de Paulo a Timóteo é a carta de um pai a um filho, a carta de um homem velho a um homem jovem, é a carta de um experimentado pastor a um inexperiente ministro, é um testemunho de vida, de ministério e de experiência. Timóteo estava recebendo uma carga que ia para além das suas possibilidades humanas. O que eu e você precisamos saber quando estivermos lidando com essa questão de liderança é de que possivelmente durante essas próximas semanas, várias vezes, você vai olhar para si mesmo e vai pensar, eu não sou a pessoa para isto. Eu não tenho caráter, eu não tenho estrutura, eu não tenho herança humana, nem emocional, nem psicológica, nem espiritual, eu não tenho cabeça, eu não tenho criatividade, eu não sou a pessoa para assumir nenhuma função de liderança, para receber o peso de compromissos que tem a ver com a vida, a morte e o futuro. Eu não sou. Pois eu quero estimular você a fazer este curso com o coração aberto, porque este para quem Paulo estava escrevendo essa carta também não era, nem de longe, a pessoa certa para apanhar esse depósito do Evangelho e para seguir com ele. Isso aí foi em 1989, na Califórnia, quando eu tinha ainda 34 anos de idade, o meu curso Vindissati. Nessa ocasião era a exposição da segunda carta de Paulo a Timóteo para os alunos do Vindissati, na década de 80. Milhares e milhares de alunos, quem estava vivo naquela época lembra de como eu botei antenas parabólicas, aquelas enormes, sim, no telhado de centenas de igrejas pelo Brasil afora, e milhares de alunos iam para lá e assistiam naquele telão. Havia lugares onde, de fato, milhares estavam dentro de um grande teatro com um grande telão, projeção, e eu fazia via satélite, fiz durante alguns anos. Naquele tempo não tinha essas coisas, essas bobaginhas que facilitam a vida, live, não faz nada, só clicou lá já era. Aquele tempo, meu Deus, era um aparato fabuloso e era caríssimo.
E essa é uma memória boa para quem lembra daquele tempo e para mim também.